Salve nação! E a treta no clássico, hein? Teve treta feia e porradaria de Carlos Miguel e Calleri e Luciano com baita polêmica no jogo. Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar toda essa baita confusão com todos os detalhes. Corinthians e São Paulo empataram pelo placar de 2-2 e durante a partida teve treta generalizada entre jogadores e Carlos Miguel e Calleri se enfrentando. Bora começar com a entrevista polêmica de Lucas e Coronado, que deu muito o que falar depois da partida. Lucas Moura já por aqui. Lucas, vocês seguem com 13 jogos de invencibilidade agora nesse momento. Queria que você falasse da atmosfera desse jogo e muito foi falado sobre o seu posicionamento em campo, né? Se mais aberto, se pelo meio. E a gente viu que você rodava bastante. Queria que você falasse disso também e da importância desse empate. A gente sabia que ia ser um jogo difícil. É sempre um jogo à parte, né? Um clássico. Esquece momento, esquece pontuação na tabela. É um jogo diferente. E a gente sabe que é muito difícil jogar aqui com a pressão da torcida. Mas acredito que a gente se comportou bem, mas na minha opinião deixamos escapar 2 pontos hoje. Saímos 2 vezes na frente do placar, 2 falhas nossas, tomamos 2 gols e depois com um jogador a mais a gente não conseguiu sair com a vitória. Mas conquistamos 1 ponto fora de casa pela dificuldade que é jogar aqui, um ponto importante, seguimos na luta. Sobre o seu posicionamento, o Gildia falou que você movimenta bem, em qualquer lugar que ele te colocar vai ser bom. Perdão. Não, sobre o meu posicionamento, eu estou acostumado a jogar pela direita, pela esquerda, pelo meio, né? Ele sabe disso. O mais importante é o time. O que for melhor para o time, eu estou à disposição, vou fazer. O importante, como eu sempre falo, é dar o melhor pelo time. O seu segundo aqui com o Corinthians. E como é que você avalia? O Lucas falou que o São Paulo perdeu 2 pontos. Como é que você avalia o ponto conquistado pelo Corinthians diante de todas as circunstâncias aqui desse jogo? Fico muito feliz pelo meu primeiro gol no Brasileiro aqui em casa. Eu acho que foi um ponto justo para as duas equipes. Os dois eu acho que perderam 2 pontos, mas como eu falei, acho que foi um jogo justo, um primeiro tempo mais dinâmico, com mais força, com mais qualidade. Assim, o segundo tempo caiu o ritmo tanto para os dois lados e acho que a gente sofreu ali um pouquinho nos últimos 15 minutos, que a gente teve um jogador a menos, soubemos sofrer e a gente teve a torcida do nosso lado que nos apoiou até o final, que é muito importante. Mas e a treta, hein? Teve discussão de Carlos Miguel e Luciano quase saindo na mão. Se liga aí, ó.
Após o jogo, os jogadores explicaram toda a treta que rolou dentro de campo. Liga aí. Olha, acho que, né, em nenhum momento ali eu vejo o Igor, né, comemorando, provocando de alguma certa maneira ali, né. Então acaba que o goleiro deles, ele vem ali querendo, né, fazer um pouco de tumulto e acaba, né, tomando amarelo. O Luciano também acaba tomando amarelo naquela confusão ali. Mas é isso, o clássico, né, sempre tem essas desavenças, essas discussões assim, mas fica ali dentro de campo, aqui fora acaba. Mas mais importante que a gente veio aqui, como eu disse novamente, vou ficar repetindo, né, um gosto amargo, que não foi a vitória, mas importante pontuar no Brasileirão. Fica um gostinho amargo, acho que deixamos escapar 2 pontos, porém, não perdemos, porém, pontuamos, né, fora de casa a gente tem que pontuar. Acho que agora é descansar, porque não tem tempo para ficar lamentando. Quarta já tem um jogo importante no Morumbi. Lucas, esse tipo de vacilo, né, que nem você citou, claro que acontece, né, faz parte do jogo, mas o que vocês levam de lição numa partida que claramente o São Paulo poderia ter saído com a vitória? Ah, a lição é essa. Saímos 2 vezes na frente do placar e poderíamos ter segurado o jogo, né? Poderíamos ter ficado mais com a bola, poderíamos ter controlado mais o jogo, poderíamos ter fechado mais. Essa é a lição que fica, né? Não dá pra bobear num jogo como esse. A gente sabe que é decidido em detalhes. Não dá pra bobear como a gente bobeou. Poderíamos ter saído com um placar melhor, com a vitória, com os 3 pontos. Mas, como eu falei, tem tempo pra lamentar, valorizar um ponto fora de casa contra um rival. E com tudo, para quarta-feira conseguir os 3 pontos em casa. Ô Lucas, no final do jogo você foi cumprimentar o Carlos Miguel, que fez um milagre, né, com a camisa do Corinthians. Pode ter sido o último milagre dele, né, até indo para a Inglaterra, onde você jogou bastante. O que você conversou ali com ele? Falou a respeito já, da defesa? Já está confirmado? Já acertou? Não, Deus, parabéns ali. Fez uma grande defesa ali. Ele salvou ali na bola do Michel. Provavelmente, se a gente faz aquele gol ali, a gente sairia com os 3 pontos. Né? E é um grande goleiro, muito alto. Eu, para falar com ele, tinha que olhar 2 metros para cima. Mas enfim, é um grande goleiro, substituindo um outro grande goleiro, né, que era o Cássio. Mas foi um jogo muito parelho, muito truncado. O clássico, como eu falei, um jogo diferente, né? Faltou um pouquinho mais ali para a gente poder sair com a vitória, né? Como eu falei, eu gostei um pouco amargo hoje. Mas seguimos em frente, né? Já tem um jogo importante de quarta, não dá pra ficar lamentando. E aí, nação, teve treta entre São Paulo e Corinthians pra variar. Dessa vez, o Carlos Miguel metendo louco, empurrando o Calleri e chamando o Luciano pra sair no braço. Bora botar fogo na discussão. Eu quero muito saber da tua opinião. Vocês acham que o Carlos Miguel tá querendo compensar, mostrando pro torcedor que ele tá defendendo o Corinthians, mesmo com a polêmica que ele vai sair? E o Luciano, hein? O cara fica maluco quando joga contra o Corinthians pra tentar provocar. Dessa vez, teve torcedor corintiano falando que ele provocou e os São Paulinos falando que não. Bora botar fogo na discussão. Quero muito saber da tua opinião sobre a treta e também sobre o resultado do jogo. Vocês concordam com a entrevista polêmica do Lucas? O São Paulo foi quem perdeu 2 pontos na arena, ou então o Corinthians que poderia ter saído vencedor? Bora botar fogo na discussão. Eu quero muito saber da tua opinião através dos comentários aqui embaixo desse vídeo. Mas antes de você opinar, não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e deixar bastante like nesse vídeo. Valeu, até a próxima.